Luciano, depois daquela nossa última conversa sobre teologia, algumas coisas ficaram na minha cabeça para te perguntar, que é sobre ética, estética e semiótica. Como você já me alertou que existem tempos diferentes para falar de cada coisa, então eu queria começar perguntando para você, o que que é ética? Ética, dependendo do autor, vão te dar várias definições, né? A definição mais comezinha, mais usual, que ética é a ciência da moral. Mas aí já começa uma confusão, porque o pessoal, quando eu falo em moral, não pensa em moral como algo científico, pensa na moral do cotidiano, na moral do homem comum, do homem banal, a moral que é não cometer adultério, não roubar, não matar, a moral, até da ética salvacionista. E na verdade, o que a gente está falando é da grande moral, né? É de algo que seja moralmente, de ato moralmente justificável, né? Que são as grandes, a ética faz as grandes perguntas da filosofia: qual é o maior bem? O que é o maior bem? O que é a virtude? Essa é a primeira grande pergunta da ética. O que é a virtude? A virtude existe? Existe uma virtude para sempre, né? Então, a ética é uma ciência complexa. Você poderia dar alguns exemplos para a gente, para o nosso ouvinte poder compreender melhor essa questão? O que é um ato ético? Um ato ético é um ato que você consegue justificá-lo sem efetivamente você cair em contradição moral. Quando você, a gente vai falar sobre quando nasce a filosofia, quando a filosofia nasce, ela vai se dividir com relação à religião, ela vai ter uma ruptura, uma separação da religião. Então, por exemplo, não matar, digamos, é um mandamento bíblico. Mas não matar é mais que um mandamento bíblico. Não matar é uma discussão da ética, né? Mas, por exemplo, se você pega quando a ética é fundada na Grécia, ela é uma ética guerreira, não tem uma discussão tão grande assim sobre não matar, porque o homem grego, o homem preparado para a polis, é um homem para guerra. E os gregos nunca se perguntaram se era ético ou não matar na guerra. Muito pelo contrário, para eles matarem em guerra fazia parte do ethos deles, do patos da Grécia, era uma coisa comum. Então, em verdade, as pessoas param muito pouco para pensar sobre o que seria ético, o que seria um ato ético, um ato justificável moralmente, sem precisar evocar Deus ou os santos ou uma filosofia qualquer. Quando eu falo filosofia, é filosofia religiosa, nesse sentido de uma lei qualquer, mas que você, como por exemplo, a tentativa do Spinoza de construir uma ética à maneira dos geômetras, uma ética que você possa justificá-la sempre, sem precisar aplicar nenhum subterfúgio. Então, a princípio, então, eu compreendo que ética é algo que pode ser construído dentro de um determinado tempo, é isso? Essa é uma outra grande questão, porque, por exemplo, se você pegar a ética kantiana, que é uma ética muito pesada, muito boa, muito forte, ela parte de alguns pressupostos, porque por mais que o Kant ele não seja um religioso no sentido de que ele constrói a ética dele a partir de um Deus, ele diz que existe um a priori ético em cada uma pessoa. Então você tem que fazer, todo ato ele tem que ser justificado moralmente. E se esse ato, ele de per se, ele não é justificável, você não pode executá-lo. Só que tem uma falha na ética kantiana, e é fácil explicar essa falha. É uma ética de meios. Então, por exemplo, ele diz que matar é justificável? Nunca. É uma ética pesada, muito forte, defensável, evita o relativismo moral, mas tem um problema. Djalma, você tem filho? Eu conheço Djalma do mundo virtual, então eu não sei. Você tem filhos? Tenho duas filhas de 36 anos. Então imagina o seguinte: não sei se você mora com elas, mas vamos imaginar que você mora com elas. Então entra um bandido na sua casa com uma arma, ele está com uma faca, e ele vai para matar sua filha e você tem um 38 na mão. O que você faria? Eu atiraria no indivíduo com toda certeza. Pois é, diante da ética kantiana, de ética de meios e não de fins, esse ato é injustificável. Um ato moralmente condenável, ele nunca é justificável. Matar não tem justificativa. Então, ao mesmo tempo que ela é uma ética muito forte, muito fácil de se defender, ela tem falhas assim que são gritantes. A ética kantiana não prevê a legítima defesa. Então, o que você colocou é bem concreto. A ética, ela tem que ser relativa, no sentido de se adaptar à sociedade. Mas ela não pode ser relativa ao ponto de chegar ao relativismo moral.
Eu justifico a ética de... O que é relativismo moral? Vou dar dois exemplos, assim, para você entender. Por exemplo, eu sou um cara de esquerda. Aí eu condeno os julgamentos de Berlim, julgamentos nazistas, porque os réus não tinham defesa. Aí eu passo a não condenar os julgamentos de Moscou, os julgamentos dos processos de Moscou ou de Stalin contra seus adversários políticos, porque eu tento, de qualquer forma, dizer não, era justificável por conta da política. Eu já caí no relativismo moral. Por conta de, preliminarmente, eu estar afetado sentimentalmente para defender o regime socialista, eu vou dizer que aqueles julgamentos de Moscou, onde o réu não tem como escapar, e um julgamento onde o réu não tem como escapar da condenação é justo, eles são justificáveis. Por exemplo, a viseira que as mulheres usam pela Sharia, né? Aquela, esqueço o nome, a burca, A né? boca. Tem muita gente que, pela defesa que a gente faz do princípio da autodeterminação dos povos, então que os povos têm direito de se defender contra qualquer agressão imperialista, isso é um princípio ético e é fácil explicar como é. Tem gente que começou a defender isso como diversidade cultural, e não é diversidade cultural, porque efetivamente uma coisa, porque está alicerçada na tradição, não passa a ser moral. Então a submissão das mulheres, seja ela alicerçada numa tradição religiosa ou numa tradição cultural, isso não pode ser evocado como um princípio ético. Então, essas são discussões éticas muito profundas, né? A questão, por exemplo, da diversidade cultural e do relativismo moral é algo que tem que ser discutível sempre, né? A diversidade cultural não pode chegar a um ponto em que você justifique, por exemplo, a submissão das mulheres por conta de uma religião, por conta de uma cultura. E me diz uma coisa, Ponciano, como é que se estabelece esses conceitos éticos? Quer dizer, eu imagino que em algum momento essa construção, ela deve se dar de uma maneira muito, não muito fácil, né? Nos dias de hoje, por exemplo, eu imagino que a mídia e a grande força que a gente tem da imprensa pode ajudar a construir qualquer tipo de conceito ético, né? Como é que se dá isso nos dias de hoje e como se deu no passado essa construção? No passado, como se fez essa questão no passado? A ética separada da religião começou a ser discutida na Grécia Antiga, né? Porque lá também a filosofia se separou da religião. Então, tanto Platão como Aristóteles começaram a discutir. A primeira pergunta ética: o que é o maior bem? Né? E aí a gente pode. As pessoas dizem a vida, a felicidade, né? Se o maior bem é a vida e a felicidade, como se alcança a felicidade? Isso é uma discussão ética, né? Então, aí já começou, por exemplo, entre Platão e Aristóteles já há discordância, porque o Platão vai propor como princípio para alcançar a felicidade a ataraxia, ou seja, o distanciamento. Ao mesmo tempo em que um homem que vivia para a polis, o Platão dizia que só o sófos, só o filósofo que conseguia se manter distante do mundo seria feliz. O Aristóteles vai dizer que não, que existe um outro tipo de felicidade do frônimos, do homem prático, do homem que consegue viver a vida. E, na verdade, é uma discussão sem fim, porque a discussão ética, ela não tem ninguém que diga: a minha ética é tão bem acabada, tão bem forjada, tão bem alicerçada, que não tem ninguém que não possa discuti-la, né? Por exemplo, a tentativa do Spinoza para criar uma ética científica, geométrica, que ela possa valer para todos os seres humanos, ela teve que se apoiar, de uma certa forma, em se pensar que, mesmo que você não possa personificar Deus, que existe uma forma de panteísmo, que existe uma forma de justiça divina permanente, existe uma forma de justiça, digamos, não é estética, como é que se diz? O que não tem corpo, né? Que fosse palpável, que a gente pudesse, entre todos os seres humanos, reconhecer indubitavelmente, que não pudesse ser reduzida a cada pessoa. Na verdade, a ética é uma discussão sem fim, né? Isso não significa que ela não exista. Tudo que é ciência social é discutível, é relativa, mas o relativismo é o relativismo de existir. Não vai para o campo do relativismo moral. Tem gente que cai no campo do relativismo moral. Começa a defender determinadas coisas como éticas, mas não tem argumentos sólidos para defender essas coisas. Então, pelo que você está dizendo, ética e moral são coisas completamente distintas. Sim e não, porque assim, quando a gente pensa em moral como algo social,
como construído como costume, isso não é a moral da ciência moral. Né? Por exemplo, vou mostrar uma coisa bem concreta. Hoje, a gente, no século XXI, pensa que o tabu da virgindade é uma coisa tola, tá? O tabu da virgindade que existia contra as mulheres. A mulher tinha que casar a virgem. Mas se você for retroagir lá para a década de 40, 50 no Brasil, pelo menos, as mulheres que não seguissem esse tabu, elas eram colocadas para fora da sociedade. Isso era algo moral. Isso era algo considerado normal. Essa moral é uma moral completamente antiética. Então, a moral que a gente está falando não é essa moral social que é construída nos grupos e que muitas vezes é antiético. Né? Então, a gente está falando de uma outra moral. Então, a ética, essa ciência moral, que não tem a ver com a moral do homem comum, do senso comum, de determinado período histórico. Não é a moral dos bons costumes, é outro tipo de moral. É, uma moral como ciência, uma moral em que eu possa falar algo que você não vai poder retrucar, não. Essa atitude é moral. Por exemplo, a discussão da ética contra o Kant, dizendo que o Kant não era ético, não. A ética dele é bem, bem construída, mas tem falhas. Quer ver uma coisa? Por exemplo, se eu sou um escravo, estou escravizado, e se diz que matar é algo ruim, que eu não posso matar nem meu senhor de engenho, nem meu feitor de escravos, nem meu senhor, nem meu senhor para me libertar. Então, o quilombo de Zumbi dos Palmares não é um ato heróico, é um ato ético, é um ato de assassinato. Então, você vai condenar todas as revoluções, não só a Revolução Russa, a Revolução Francesa, a Guerra de Independência dos Estados Unidos. E aí você é a pequena ética, a ética fica uma coisa individual e que não cai para as grandes ações políticas. E quando você vai pensar na ética como política, você vai ver que isso não é verdade. E, efetivamente, você pode ter atos de violência que tenham justificativa ética. Então, na verdade, Ponciano, pelo que você está falando, a ética ela não só se constrói no tempo, mas ela também se constrói dentro de um interesse de uma determinada sociedade. Então, Sim. Você pode ter éticas estabelecidas num campo de esquerda, num campo de direita, que cada uma vai servir a um determinado modelo de sociedade. O que, na verdade, é o seguinte, a ética, a grande discussão da ética, ela tem que passar por duas coisas, fim e meios. Né? Porque as pessoas escutam aquela estupidez, porque nós somos criados no senso comum. Então, vira e mexe, escuta as pessoas falarem. Os fins não justificam os meios. Ah, você é maquiavélico. A pessoa não sabe o que esse adágio está dizendo. Maquiavel nunca disse isso. E sim, dependendo da situação, os fins justificam os meios. Porque se os fins não justificam os meios, não existe legítima defesa. Eu não posso matar um assassino que está quase que matando o meu filho. Óbvio que isso não justifica execução. Se eu dominei um assassino, eu tirei a arma da mão dele, eu não posso matar ele depois. Mas se num ato em que ele vai tentar matar minha filha, eu o mato antes que ele mate minha filha, isso é ético, isso não tem como me condenar. Eu estou evitando que ele faça o mal. Evitar que faça o mal é um fim ético. Então, sim, os fins justificam os meios, mas os fins têm que ser fins bons, têm que ser fins elevados, têm que ser fins morais. O escravo que mata o capitão do mato, o feitor, para fugir, tem um fim moral elevado. Está a si e aos outros escravos. Se ele mata o senhor, o capitão do mato, depois ele vai para a casa da família e estupra a filha do senhor, estupra a mulher do senhor, aí não tem mais fim ético nenhum. Ele não está mais se libertando, ele está vingando. A vingança nunca é um fim ético, porque a vingança não tem nenhuma motivação moral. Então, sim, existe uma ética de fins. Né? O que a gente defende, por exemplo, quem defende a ética proporcional? Que os fins sejam justos e os meios proporcionais. Se entra um malfeitor na sua casa e vai tentar estuprar a sua filha, e você dá um tiro nele e você consegue imobilizá-lo, você não vai pegar as cinco cápsulas que sobraram no seu 38 e dar cinco tiros nele. Se você imobilizou ele, você liga e chama a polícia. Isso é uma discussão ética, entendeu? Compreendido. Muito bem, Ponciano. Lhe agradeço aí as dicas sobre ética, né? E mais à frente vamos falar um pouco sobre estética e semiótica. Obrigado, Ponciano. Até logo. Obrigado.